É nóis, galera! Clandestino Sideline mais uma vez pra vocês aí, direto, vai devagar, Scaniero! Ah, oh, Scania tá com pressa! Diretamente da Terra da Rainha, nós e mais uma vez e canal. Tá meio embaçado? Como é que é isso aí? Não gostei desse negócio assim não, hein? Ficou embaçado aqui, nós tá feio, hein? Aí, oi! Canal Clandestino Channel, diretamente da Terra da Rainha. Como sempre, não mudou nada ainda, então é sempre Terra da Rainha. Terra da Rainha, Terra da Rainha. É nóis e diesel nas veias. Canal que tem novela pra macho. Que é isso, clandestino? Esse negócio de novela pra macho. Depois, mas daqui a pouquinho, no decorrer do vídeo, eu vou abrir uma polêmica sobre você. Sobre o canal pra macho. Hoje, galera, foi um dia espetacularmente maravilhoso. Pensa num dia top. Filé, filé, filé. Sabe aqueles dias que você acorda que dá tudo certo, tudo certo, né? Sim. Mais certo não podia dar. Tipo, se melhorar, estraga, né? Eu tô indo aqui pro... no porto, aquele... o porto de... aquele, o porto mais famoso aqui, né? Ou melhor, desculpa, o porto mais moderno, né? O mais melhor. Porque eu tô indo ali encontrar o motora pra mim trocar a carreta com ele. Porque... como eu tava falando, como o meu dia hoje foi estupendamente maravilhoso, filé, top, jeitado, bambi-surd. Sabe um dia bambi-surd? Aqueles bem bambi-surd. Hoje, não uma, mas consegui ter dois acidentes. Não um, dois, um dia só. Liguei pra empresa pra avisar do primeiro. Senhor, bateram na minha traseira. Cara, alguém machucou? Não. O carro do cara quebrou tudo. Foda-se. Pega fotos, dá tudo mais e manda pra ir pra outra empresa. Porque a carreta não é nossa, a carreta é da, de uma outra empresa, né? Ixi, caralho, já tô vendo ali em cima ali, ó. Chulamba. Eu nem entrei, mas já tô vendo ali, ó. Em cima da, em riba da ponte ali, já vi que o negócio ficou meio escroto. Escrotes. Quer ver a surpresa? Dun, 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 dun. Depois dessa série de placas. Atenção, atenção, atenção. Canal Clandestino Channel vai descobrir pra vocês agora. Atenção, atenção, atenção. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Surpresa! Trânsito parado! Eu vou entrar aqui logo que já tá tudo fodido mesmo, então. Então, voltando lá no nosso... no nosso assunto lá. Uma chuva do caramba, porque choveu pacas. Né? Choveu pra caramba mesmo, né? E aquela, aquele nevoeiro doido, e o caramba lá, e um trânsito, olha isso daí, ó. Olha o tá aí mais ou menos aí, ó, que vocês estão vendo aí. Né, no sai, para, né? Para, é, para, é, para, é, para, é. Numa dessas aí, é, para, é, para, é, para, é, para, eu sinto lá atrás. Dum! Eu, vixi! Morreu! Para o caminhão. Vou lá atrás ver. Tá lá, ó. O viadão lá enfiado lá de baixo, lá, né? Na carreta não aconteceu nada. Porque só arranhou mesmo, né? Obviamente no carrinho do cara lá ele tinha um. Me chama aqui esse carro, aquilo. Ah, já nem lembro mais. Eu até anotei ali. Mas não lembro mais. Na frente emborcou tudo, né? Aí vai lá, conversa com o cara, liga na empresa, tira foto, faz isso, faz aquilo. Os negócios aqui, quando acontece acidente assim, que não tem feridos, aqui não precisa ligar pra polícia nem nada, né? Tipo, a gente mesmo ali resolve entre a gente ali, né? Tipo, troca os dados, né?
E pega a placa dele, ele pega a minha, os telefones, tudo mais, ali, o nome. Pronto, cada um vai pro seu canto e aí é. Tipo, no meu caso, a empresa avisa o seguro e ele vai avisar o seguro dele pra lá. Isso quando tem ferido, né? Quando tem ferido, aí tem que ligar pra polícia. Bom, pede ali meia horinha, né? Que aí eu puxo pro acostamento e tudo mais. Ele vai fazer os dados, trocar os dados com o cara, tirar foto e tudo mais lá. Ah, foi mal, não te vi, não te vi, não te vi. Se porra, um caminhão desse tamanho aí, velho. Não é fácil você não ver. Mas realmente tava ruim, né? A visibilidade. Mas não é desculpa. Porque, como eu falei, né? Tava num trânsito igual esse daí. Então, tipo assim, tava no sai e para. É, acho que o cara tava voando ali, voado no mundo dele ali, dos botões dele. E quando ele, acho que ele viu o caminhão saindo, aí parou, acho que ele pensou ali, né? Então o caminhão foi embora, né? Acho que na hora que ele olhou pra frente ali, ou sei lá, o celular, não sei o que foi, ele deu aquela beijada lá na bunda, ele beijou a bunda com força. Vou lá, ligo na empresa e tudo mais, é, faz isso, faz aquilo, faz isso, faz aquilo, faz isso, faz aquilo, né? Os dados lá, aquela coisa toda. Vou lá no cliente, descarrego, recarrego no cliente, desço aqui pra fazer mais uma entrega aqui, né, aqui perto do porto. Descarrega ali, tô voltando pra esse porto aqui de Tilbury, né, da onde eu saí agora. Fazendo a rotatória, o que que acontece? Lá vem a velhinha com seu carrinho, um Skoda Fabia. Skoda. Eu na minha faixa, né? Graças a Deus eu tava certo. Ainda tem câmera ali que filma, né? Eu peguei a minha faixa certinha e ela entrou ali. Só que eu já vi ela no retrovisorzinho ali, né? No pequeno ali de baixo ali, né? Só que quando tava pra sair, né? Tipo, eu virava pra pegar essa aqui, essa 13 aqui onde eu tô. E eu achei que ela ia pegar aquela rodovia grande, M25, subindo pra lá, né? Quando eu vi que ela tava ali, né? Eu até pensei assim, ela vai virar pra lá. Acelerei. Quando acelerei, a velha, acho que ela mudou de ideia, né? Em vez dela pegar a esquerda, ela pegou a direita e enfiou de baixo ali. Pum! Eu, porra! Caralho! De novo não. A velhinha saiu comendo os cones e tudo. E eu, nossa senhora, fudeu tudo. Parei lá, vai lá ver com a velha lá, né? Eu vou abrir outra parênteses nesse vídeo. Esse vídeo vai ficar meio assim, meio polêmico, meio longo, né? Uma reclamaçãozinha do Volvo. O Volvo é caminhão bom, bom, bom pra caramba. Bom, caminhão Volvo é bom, bom. Volvo é bom pra caramba. É igual novela pra macho, o Volvo é bom. Mas é um caminhão feito de porcelana, velho. Caminhão você não pode encostar nada na frente. Você encostou na frente, meu amigo, rebenta tudo. É tudo plástico ali, ó. Na frente ali é tudo plástico. Eu já tinha percebido, já, só de você fazer assim nele, assim, ó. Você faz assim nele, assim, você já vê que o caminhão é oco. Tem um motor ali, mas você encostou ali na latinha dele, ele é oco. Tem nada dentro. Plástico, tudo plástico. Na chapuletada que eu dei no bumbum da véia, né? Ali, aí foi eu que dei um beijo na bunda da véia. Quebrou ali a masquerazinha ali na frente, ali, né? O para-choquezinho na frente. Encarcou lá o para-choque da véia, né? Pronto, lá vai nós perder mais meia hora ali fazendo papel, tirando foto de novo. Lá vai eu ligar pra empresa de novo. Aí o cara achou que eu tava de zoeira com ele, né? Falei assim: o senhor patrão? Ele fala: É, e conserta a traseira de um carro. E como assim? É, bateu. Como bateu? É, bati, porra! O caminhão bateu! A mulher cortou a estrada e eu bati. É igual esse aí, ó. Esse tá errado, ó. Ele tava pegando lá de lá, ó. Ele cortou aqui e enfiou aqui na frente. E foi a mesma coisa lá que a véia fez. O que esse viado fez aí, ó. Desse Ford na frente. E foi a mesma coisa que ela fez. Ela tava pegando tipo pra lá. Acho que ela decidiu na última hora de pegar pra cá. Só que ele tinha uns cones aqui. Tá fazendo obra ali na rotatória. Tem ali atrás ali. Acho que ela decidiu de última hora. E enfiou aqui, né. No ponto, tem um ponto cego. Ponto cego não, porque tem os espelhos ali, né. Mas... digamos que eu pra mim, ela já ia sair pra lá, né? E olhei pra frente. Na hora que eu olhei pra frente, ela tava embaixo aí. E foi um crack violento. Aí é aquela, você desce nervoso pra porra, né? Fala assim, pô, caralho, velho, pô, puta que pariu, porra, tá
também não, caramba! Aí você vê a velhinha, tadinha, tava tremendo, né? Não aconteceu nada de grave, né? BCC pode acontecer com qualquer um, qualquer hora. Ok, na cara, né? Já desce macho pra caramba, né? Porra! Ah, quebrou o cabelo tudo, mas você vai ver a velhinha tá tremendo. Falei assim, nossa, tia, tá. Ô tia, tia do céu, tia, mas tia, tia, ô tia, mas se a senhora quebrar ali daquele jeito ali, eu monto em cima da senhora, tia, não dá pra me ver. E começou a tremer, pô, aí dá dó, né? Mas eu tinha que pegar pro lado norte, pra onde que eu tinha que ter ido? Foi assim, lá onde a senhora tava, tia, a senhora, na rua, não onde a senhora tava, ali a senhora tinha que ter continuado, ali não tinha que enfiar debaixo de mim. Pois é, eu não sei, eu... Tipo assim, aí você fica com dó, velho. Eu fico, pô, cara, tadinho da tia. Aí atrasei de novo, agora eu não tenho horário mais pra trabalhar. Tô indo nesse porto aqui pra... pra trocar o meu container com outro motora, né? Tem um motora me esperando, eu acho que ele tá me esperando aí, né? E o cara vai fazer a entrega, porque o meu horário acabou nessa treta toda aí, trânsito, caramba, igual tá aí de jeito aí, acabou meu horário. Eu não tenho mais horário. Chega lá no porto lá e vou mostrar pra vocês lá o... a bitoca que deu ali no para-choque na frente ali. E nós trocamos mais uma ideinha aí. Relax. Beleza? Olha o meu nível de lerdeza. Lerdeza não, de cansaço. Vamos falar assim, cansaço. Feito o vídeo, o começo desse vídeo tinha feito umas duas semanas atrás. Umas duas semanas atrás, o telefone tá tocando, parou de tocar. Umas duas semanas atrás, né? Eu tinha até esquecido dele. Aí o cara do escritório lá pegou, me ligou hoje, né, falando pra mim levar o cavalo lá numa tipo uma empresa que empresa vou falar uma bosta aqui, ó, aquele que faz a caramba, como é que fala, gente, o pessoal do seguro, levar lá no pessoal do seguro porque vai mandar arrumar, né? Nossa, eu até esqueci de mostrar lá o negócio pra galera. Vou abrir as portas de trás ali pra mim estacionar nesse lugar aqui. Aí agora também eu decidi, tudo quanto é manobrinha que eu for fazer, e agora eu vou filmar pra galera. Olha o Renaultzão aí, ó. Olha o Renaultzeiro ali. No meio daqueles dois lá, ó. De mostrar o bagulho lá na frente, lá agora eu vou mostrar pra vocês antes que eles levam lá pra arrumar e depois não dá pra mostrar mais, né? Então
fizer meia manobrinha pra colocar aqui no buraco. Vamos lá levar a papelada pra eles e vamos ali pra salinha dos motores esperar. Então, galera, a pancada foi essa daqui, ó. Aí, ó. Eles vão ter que trocar esse pedaço aqui, ó. Olha, a sorte é que são três pedaços, né? Não é um para-choque inteiro, mas é três, né? Esse aqui é um, aqui lá é outro e lá de lá é outro, né? Então vai ser só esse pedacinho aqui, ó. E a lente, né? Do farol de milha aqui, ó. Quebrou também. E isso daqui. Foi só um empurrãozinho na tia, né? Ou melhor, vai ser só esse pedaço aqui, né? Daqui, ó. Nem o de baixo aqui não vai ter também, não. Esse aqui é um. E esse aqui é outro. Então vai ser só esse daqui. E na... E o carro da mulher lá encarcou pra dentro lá o para-choque traseiro dela, né? Eu vi até o vídeo lá na empresa, porque tem uma câmera no caminhão, né? Eles me mostraram o vídeo. Ah, eles até falaram, eu fiquei meio assim, meu povo vai jogar a culpa em mim, né? Como eu bati na traseira dela, né? Aí no vídeo lá, deu pra ver direitinho, né? Eu tava na minha faixa e tudo mais, ela cortou na frente, né? Ela entrou e freou ainda, né? Eu nem tinha visto ela freando. Ou melhor, pra falar a verdade, eu nem vi a mulher, né? Mas aí no vídeo lá dá pra ver direitinho, né? Ela, tipo, ela entrou na minha frente, né? Ela cortou, saiu da faixa dela e cortou na minha frente. Acho que na hora que ela cortou, ela se deu conta daquilo que ela fez, ela pegou e freou. Na hora que ela freou, eu montei em cima da véia. Ah, outra coisa também que a galera pergunta direto, isso aqui, ó. E esses, né? Esse aqui tem até na carreta, né? Já tinha feito um vídeo falando sobre isso aí. Tinha mostrado antes. São tipo... É tipo um medidor, né? Um regulador. Não um regulador, um medidor. Pra mostrar que as porcas tá no jeito certo, né? Que elas não estão desapertando, né? Elas têm que ficar uma encontrando com a outra assim, ó. Tá vendo, ó? Se por acaso esse ponto aqui, né, esse ponteirinho aqui vir um pouquinho pra cá, né, ou pra lá, não sei, pra que lado que ela aperta, né, se ele sair aqui da medida dela aqui, ó, quer dizer que ela tá desapertando. E eu acho que isso aqui tá sendo obrigatório por lei, né, porque os caminhões quase todos eles estão colocando, né. Esse aqui do lado não tem não, mas a maioria agora que eu tô vendo tá colocando. Aí também, ó. Lá na minha empresa agora todos colocaram. Todos. Na carreta aí também, ó. Ah, esse aqui tem na carreta dele, olha lá, ó. A dele é só um anelzinho, né? Segura. O do meu aqui é a cabinha de porca. Vou colocar em tudo. Aí, ó. É isso aí, galera. Clandestino Insights vai ali mais uma vez pra vocês, e diretamente da terra da Inha. Beijo na bunda, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo com a campada de vocês. É nóis. Quase que entra lá pra dentro, ó. Foi eu não. Essa não foi eu não. É nóis. Forever.